426 pergunta. Mudando de assunto um pouco, como é que tá a quarentena de vocês? Como é que tá a sua, William? Ah, ela, assim, tá uma luta, né? Assim, particularmente falando pra gerar conteúdo aqui no canal, sem a nossa rotina, né? E também a produtora, os jobs caíram tudo, a gente tá tentando recuperar e tal. Então, é uma crise. É uma dor de cabeça essa quarentena, é uma dor de cabeça. Eu vou falar aí a gente minha... se isolou aqui pra tentar produzir essas lives, né? Eu vou falar a minha, que vocês sabem, eu sou dublador e a dublagem tá totalmente parada, então muitos projetos foram interrompidos no meio, alguns estavam prestes a começar a toca de caixa, não começaram. Então tá todo mundo de cabelo em pé, os estúdios, os clientes, né, os donos dos produtos. E então eu fico aqui também, eu também tô, né, morando aqui, acordo cedo, faço algumas coisas e enfim. Faço várias coisas aqui, que eu tento arrumar o meu site, eu tento fazer um monte de coisa aqui, entendeu? Mas o meu site, eu digo, aliás,